faz aqui? Deu saudade. As coisas não se resolvem assim, Cordélia. Ah, não? E por que somos marido e mulher? Faz muito tempo que você e eu deixamos de ser um casal. Uhum. Nossa união é uma farsa. Porque você quer. Isso não é verdade. Eu tentei de tudo para salvar o nosso relacionamento. Mas você sempre estraga as coisas. Com todo esse seu egoísmo, sua frivolidade, com a sua falta total de amor. Você nunca me amou, Cordélia. Não diga isso, Álvaro. Ah, eu te quero. Te quero. Você sabe que isso é uma mentira. Álvaro. Você nunca está em casa, arranja qualquer desculpa para sair de viagem. Nós não temos nada em comum. O quê? Já esqueceu que foi você quem pediu para dormirmos em camas separadas? Tudo bem, mas agora eu quero começar de novo, Álvaro. Ajeitar a nossa situação. Ai, meu amor. Cordélia, Cordélia, eu não acredito. Não acredito, já disse várias vezes, não acredito em você. Álvaro, eu te amo, vida. Cordélia, por favor, saia do meu quarto. Por favor. Ah.